é mais um vídeo pro canal. Esse vídeo aí vai ser feito com muito carinho. Vai ter um YouTube aí fazendo a participação com a gente aí. Tá ali, ó. Juninho Salsicha, de Feira de Santana. O homem do Bob que bota. Inclusive, nós tá indo ali agora pra... Ele tá dando uma volta na patinete aí, vou tá filmando pra vocês. Falou, galerinha. Quem tá chegando aí no canal agora, se inscreve no canal, dá seu like, curte, compartilha com os amigos aí. E vamos dar sequência no vídeo aí pra vocês. Timba, é nóis. Timba. Pronto, meu velho. Agora é eu, você vai roubar meu pitão, não. O cara vem com viagem, rouba meu pitão. Começando a chover e o patinete vai sujar. Com certeza, vai ficar igual na praia. Ó, oh, mas. O carro do Choquinho parece de menino, baixinho, perto da patinete, já pra você ver. Hã? Como é que é, Salsicha? É. Já cola lá, se inscreve no canal do Salsicha aí, pessoal, que eu também tô gravando os videozão aí. Fica ligado. E aí, Salsicha? Quanto tem de altura? Aí, ó. Bora botar pegada então, galerinha. Ei, galerinha. Pega aí o papel e caneta, porque as aulas vão começar. Proceda! Tô todo no treino. Para aí, popó. Agora sim, meu velho. Juninho Salsicha, meu velho. Au, receba. Qual a embreagem, meu velho? Hã? Tem um quebra-mola lá na frente, meu Deus. Deixa eu pular. Diretamente de Hollywood pra vocês, galerinha. Ele é dos seus que voltam um por um. É, não. É lógico, eu aprendi vendo o vídeo dele. Estilo 16 índio aqui agora. Ah, não, aí sim. Já voltou. E o pessoal da Copa Creta tá aí, tirando foto das carretas. Dá uma buzinadinha. É, parceria nossa ali. Até o carro rasga, que rasga bonito, velho. Bota a descarguinha depois nele aqui do ladinho, pra você se sentir no seu. Rapaz, tesão, ué. Freio motor que tu quer? Aí. Me senti. Freio motor que tu quer, meu velho? É freio motor? Na moral, véio, meu carro cheio de botão de tudo que é tipo, tudo que é mais. Já dá nem com você, né? Pera aí, vou botar uma pin. Se joga. Pivete. Mas sua vontade mesmo é que ele tivesse com 24 mil quilos em cima. Vamos carregar ele? Chapolinha andou nele, foi carregado, meu velho.
Sabe que tu tá estranhando, salsicha? Aqui as gaias ficam longe da, do teto. Gostou do videogame, meu velho? Tem boca não. Tem como dar um cavalo de fato. Eu já rodei um já, meu velho. Não aqui, né? Foi carro de pai. Ô, meu velho, falei agora, pô, ralei o baú do carro. É você que tá vendo o vídeo, já passou hoje álcool em gel. Bob é assim, pra engrenar a segura. Ah, segura seu BO, meu velho. Dá a volta de lá, hein. Lá, ó, de lá mesmo, dá pra fazer, meu velho. Deixa eu sair ali e filmar vocês botando uma salsa. Vai filmar? Lá de fora. Não, vou fazer diferente. Pera aí. Pode ir. Opa. O volantinho fica bem mais pesado também, né, salsicha? Conta pra galera aí. Fica. Volantinho pequeno. Fica muito perto uma mão da outra. Por isso que eu só uso uma mão no volante, meu velho. Duas pra quê? É uma mão desse tamanho aqui, uns braços desse tamanho, não vai dar certo não, meu amigo esmilinguinha. Gosta de botar a marcha também, né, velho? Oh. Pegou a manha do carro. Só não vou deixar você ir embora nele, porque não tá vendo, viu, salsicha? Mas... eu vou ficar aqui. Vai ficar aí? Vou ficar aqui. Mas se for pra ficar por causa do patinete, você tem que dividir ela com o Gustavo, hein? É, tipo o Gustavo. Lava um lado e lava o outro. Pronto, pode ficar então. Aí sim. Oh, pera aí, vou fazer um trem. Gustavinho. Pera aí que eu vou cortar o vídeo pro pessoal não assistir isso aí. Bora começar tudo de novo. Olha lá o Gustavinho de cameraman que ele fala, né? Esse menino é massa, na moral mesmo. Ei, pivete! Receba na orelha, meu velho! Tomara que você tampa de fumaça. Família vai me deserdar e eu não tô nem aí. Vai atrapalhar. Filma a mulher tirando foto aí, ela tá atrapalhando a mulher. Mostrar o empreendimento dela. Olha o pessoal da Copecred aí, pessoal, ó. Tendendo o caçambão aí, ó. Zero para, rodou caçamba. Aí sim. Rapaz, pra isso, macho, onde fica a luz do perfil do baú? Lá em cima? Fica aqui no retrovisor. Ah, tá de trás. Aonde que fica? Aqui no retrovisor. E o carro fica aqui embaixo. Eita desgrama, isso aqui é um fundo alto, mano. Pessoalmente é mais alto que nas fotos, né? Demais, velho. Nos vídeos, nas fotos, não mostra nada. Chegaram na manobra ele ali de ré ali, ó. Aí? É. Aí bota certinho, né, meu velho? Também com uma ferramenta dessa. Se pisar muito, igual te falei, ele enche os canos demais e uma marcha engola a outra. Dispara muito rápido. Tem que saber controlar o pedalzinho aqui, senão...
E a emoção? Furei até a meia viagem passada, meu velho. Você viu lá os stories? Pessoal que acompanha no Instagram viu. A ponta do dedo aqui tava de fora, furou a meia, meu velho. Ah, eu vi a minha preta com o dedão lá de fora. Eu vi. Botei o pé aqui, ó. Como é que tá a ponta do dedo. É pegada. A diferença é que eu sinto do meio aqui, a minha embreagem mais baixa do que o daqui. Ah, um carro do outro, tudo a diferença, não tem boca não. E aí, salsicha? É uma vibe diferenciada, hein? Gostosinha? Gustavinho falou que se não deixasse eu dar pelo menos a voltinha, ele ia chorar. Olha ele tá aqui, Júlio. Hã? Rapaz, vamos levar ela pra feira? Nós só manda. Sabe o que, é que nós temos que fazer? Tem que ir no moleiro, parece que tá encavalado, fecho de mola pro alto. Assim. Sabe o que, é que nós temos que fazer? Só uma coisa. Ok. É. Mandar desligar os guardas. Ou, vou te dar uma notícia muito ruim que o Gustavo não pode saber. Olha lá na frente do asfalto. Meu Deus. Olha aqui é o aeroporto, ó. Aqui só vem os aviões, né? Não, nós posa ali de vez em quando também. Lá vem Gustavo, hein, cavalo. Ó, mas a sensação é massa, né, velho? Tem boca, não. Ô... Pessoal, não viu aí que eu não filmei. O Salsicha veio com o choquinho lá de Feira de Santana, na lacraia carregada aí, pra sentir uma vibe diferenciada, né? Chegou aqui, descarregou o gesso ali, vai, nós já vai ali carregar uma cenoura, depois bota a pegada de novo. Lá e vem lá, ó. Vim aqui só dar uma voltinha na patinete. É de verdade não, pô. Tem muita gente que assiste esses vídeos aí e acha que isso aí não é verdade, não. Tá magucho ali, parece Hot Wheels? Parece mesmo. Não, na câmera não pega igual pega pessoalmente, não. Olha o teto, Jake, vem. O bicho vem provocando o cara, pô. Ele vem assim, vem em mim, patinete. Hã? Hã? Gustavinho, vou te contar um negócio aqui, você não vai gostar não. Acho, né? Pode dar tua mão. Vai. Como se fosse a primeira vez. Bom demais, velho. Faltou no gueto, né? Mas não vai adiantar. Só não tá chovendo mais, olha lá, ó. Acho que deu só a mangada, como se diz. É, aquela mangada faz assim, só pra sujar o carro, meu velho. É toda hora que faz, tá vendo o barulho? É. Agora foi lá no fundo, tá? É base aí a altura que tá. É meu mecânico. Ô, o cara sai lá de Feira de Santana pra vir cá desmanchar o patinete. É que o pedal dele antigamente era mexido, e dizer que vai mexer no pedal agora. Vamos ver se vai dar diferença, né? Ah? Vamos
Bora ver se vai dar alguma diferença. Isso que é lindo. Gustavinho, vai fazer seu serviço, meu velho. Pelo amor de Deus. Vamos fazer o tutorial? Vou ensinar só mais uma vez, hein? É? É. Tu vai ensinar hoje de novo? Não, é porque as pessoas perguntam. Que já tem um pouco de groselha. Aí você fumou um pouco de groselha. Groselha. Tá bom. Pessoal, na cidade deles não tiver, no Mercado Livre tem, pessoal. Só digitar groselha. Suco, xarope de groselha. Aí você... Álcool de posto. Você pega o álcool e coloca só a quantidade que vai usar. É a mesma quantidade que usou de groselha. Tá bom, velho. Você botou aí pra passar até na carreta, velho? Pô, aí. Vai massa. É o meu mecânico. Tem que ensinar eles a passar o pretinho, gente. Bota, peguete. Depois você me devolve? Aí sabe o que que tá fazendo, meu velho, meu menino. Eu gosto demais, gente. E ele também gosta, viu? Olha que cena, gente. Se liga, pivete. Ai, que barulho gostoso, hein? Olha lá o choquinho. Bota a cesta, meu velho, e acelera. Vai pra pista de lá, que essa aqui ela é feita de dação. Acelera, mas acelera. Vou tirar esse baú, vou colocar uma carroceria, você vai ver. Segura demais, ela pra estar sempre em cima. É, né? Ué. Tá carregado, vai embora. Gaspa aí é de plástico, pode ficar mais do pé. Vai ali na parte da cadeira? É. Estilo verdureiro. Gostosinho. O volante pequeno é sensível demais, doido. Fazer a rotatória. Mas eu vi que esse botão aí tá meio doido. Ah, eu tava bem assim também, começa a travar. Logo, logo ele dá defeito. Agora não tá dando mais problema, não mudaram o botão.
Você gosta, João? É. Eu faço o que eu preciso, né? Por amor, não. Eu rolo os dois, é um sentimento. É verdade. Aqui é só porque eu preciso mesmo. Pô, chat. Amor. Será que eu faço é com ódio, velho? Amor, você faz em casa? E bota cheio de ódio, doido. Bota com raiva. Vai credo. Tem que botar sem medo, não tem? Olha, macho. Pena que acabou a pista. Vou falar um negócio pra você. Se ele fazer amor com a mulher, nessa raiva toda, ela sai correndo. Não, eu faço lá em casa. Sai correndo lá de casa, mano. Você é doido. Por isso que é a máquina de fazer menino. Amor, eu faço lá em casa. Então acelera debaixo desse viaduto pra você ver. Tá bom, Corinthians, mas ainda ali vem o tempo da quarta, rapidé. E pisa, meu velho. Aí você fica nos pés, meu velho. Cruza a marcha, pá, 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 pá. O cara vai pra carreta que é automática, sem descarga direta, o cara vai sem tesão nenhum. O pau nem sobe pra isso aqui. Fica só meio troncha, assim, é só pá. Eu queria o de lá, ó, meu amor. Ah, a patinete ficou lá no fundão, lá, ó. Mas nós vamos dar um rolezinho de lacraia, nós vamos ali carregar vai e vocês lacraia, vão ver no próximo vídeo. Vai lacraia, vai lacraia. Falou, galera, então vocês vão assistir no próximo vídeo. Quem aí não é inscrito no canal do Salsicha, corre lá, Salsicha GDV. Se liga, no próximo vídeo aí vai ter aula de como botar marcha sem embreagem na lacraia. Na lacraia. É muito. Então é isso aí, galerinha. Até o próximo vídeo aí. Foi feito com muito carinho. Quem não é inscrito no canal, se inscreve agora. Curte, dá seu like aí, compartilha com os amigos. Se inscreve no canal do Salsicha lá. Também bota aí o Instagram do Salsicha e o nosso aí, do Choquinho, não. Tchau, vocês. Timba, até o próximo vídeo.